Ui, caralho, isso com a arma na mão. Nada, essa semana aqui nessa Alameda, um assaltou uma mulher na cadeira de rodas, 9 anos, meu filho, 17 anos, sentiu mal, não fazer nada. Esse cara é safado mesmo. Você é descarado. Quando o cara tá algemado na mão da polícia, é oi. Ô, baixinho, vai no batizão pra ver com minha mulher lá? Ih, mulher, rapaz, sai fora, eu não conheço vagabundo não, rapaz. Conheço vagabundo não. Você já viu vagabundo tem mulher, rapaz? Poxa. Vagabundo tem puta. Ô, meu amigo. Não me filma não, você me tira, viu, velho? Acho que até eu que roubou a mulher aqui na cadeira de roda essa semana. 8:30 da noite. Tô, roubou a mulher na cadeira de roda e ainda tomou a... Não tem nada pra eliminar.